Fala galera, DR18 Gamer aqui na área com vocês para mais um vídeo, rapaziada. Primeiramente, galera, queria pedir para vocês aí que querem ficar por dentro do canal, vocês que são inscritos fiéis aí, que não perdem nenhum vídeo, nenhuma live e nada, curtam nossa página no Facebook e sigam a gente no Twitter, galera. O link dos dois vai estar aí na descrição, porque a gente sempre avisa de vídeos novos, lives e novidades do canal, tudo pela nossa página no Face e no Twitter, beleza, galera? Então, galera, hoje mais um episódio da nossa série aqui de My Club, a série que vocês mais gostam aí. Então, como eu falei aqui no penúltimo vídeo, se não me engano, ou no último, nós caímos para a terceira divisão, porque no sábado eu jogando aqui, minha internet estava muito ruim, caiu um monte de vezes. Minha internet caiu muito, caiu demais. Caímos para a terceira divisão. Estamos aqui faltando dois jogos. E temos que ganhar pelo menos um ou empatar os dois para subir para a segunda divisão de novo. Estamos aqui a terceira divisão toda sem nenhuma derrota. Temos ali no caso 6 vitórias e 2 empates. Vamos lá ver se a gente consegue apenas uma vitória aqui logo para subirmos para a segunda divisão. E depois subirmos para a primeira, quem sabe, né? Já fomos campeões da primeira, como quem acompanha aí sabe. Mas caímos aqui, já estamos na terceira. Mas vamos dar uma cortada aqui no vídeo para não ficar muito grande, galera. Galerinha, achamos aqui o Saprissa de Costa Rica. Galera, uma vitória que eu tive ali de 2-1, nossa última vitória, foi um gringo, cara. Com um atraso de comando do cacete, ele começou de 1-0, gol de cabeça. Nós empatamos e só fizemos o gol no último minuto, um atraso de comando do caramba. Aí acaba o jogo, o cara ainda me chama de brasileiro lag. Os caras não entendem, é ser muito burro esses gringos, de não entender que não é a gente aqui que tá pesando a conexão, nem eles lá. O mesmo atraso de comando que ele tinha, eu tinha aqui. Por quê? Porque o servidor do PES não aguenta. Não aguenta a gente jogar com esses gringos, mas ele já tá quase no final do PR17, os caras até agora não aprenderam isso, cara. Então vamos aqui, hoje quem vai jogar aqui vai ser o Ozzy, ou o Bale fica quanto aqui? 88, vou botar o Kroos, vou botar o Kroos aqui de meia de ligação, muda um pouquinho nossa tática, vamos com esse time aqui mesmo, time dele bom ali, olha lá, tem o mito Ronaldinho Gaúcho, no um level 49, overall de 96. Espero que venham os Legends aí na quinta-feira, galera. Vamos ver, né? Vamos ver aqui como é que é a pontuação do amigo. Jogou ali divisões online apenas uma vez e tem uma derrota. Jogou com o Manchester. E aqui ele tem 374 vitórias e 239 derrotas e 112 empates, galera. Vamos ver a gente aqui. Tem sempre alguém que pergunta: pô, só mostra dos caras, não mostra você? Porque eu tenho até vergonha, galera. Olha lá, aqui nos divisões online 77 vitórias, 23 empates, 28 derrotas. E no MyClub 578 vitórias, 130 empates e 264 vitórias, galera. Então vamos lá, vamos pra partida, vamos tentar logo buscar logo essa vitória pra podermos subirmos pra primeira divisão, galera. É isso aí, e vamos pro jogo, galera! Galerinha, estamos aqui no Stage Teire pra Saprissa de Costa Rica e DR18 Gamer. Tomara que não esteja com atraso de comando. Toda vez que enfrento esses gringos, eu fico já nervoso, cara, por causa desses atrasos de comando. E rolou o melão ali, o gringo não tem um time fraco, tem um time parecido com o nosso. Boateng já recuperou ali, tocou pra Bonucci, Bonucci pro menino Ney. E está com atraso de comando, que merda. Kroos, Cristiano Ronaldo, Neymar, um bolão pro Cristiano Ronaldo, já cortou. Neymar, que atraso de comando, cara, porra. Não, não tem condições, cara. Uma coisa que eu não entendo, a Konami, porra, sabe que não, o servidor não aguenta, cara. Bloqueia, não, tinha que ser impossível jogar com gringo, cara. Olha lá. Complicado, mas vamos lá, você não tem culpa de nada aí. Vamos lá, Cristiano Ronaldo pro Neymar, pro Puyol, Bonucci,
Vai em cima da bola ali, Griezmann. Bonucci. Ganhou, Bonucci recuperou. Já ia passar no meio dos três ali o menino Neymar. Não conseguiu. Neymar, Busquets, Kroos. Lindo passe ali pro menino Ney. Puyol ganhou. Lateral nosso, nosso. Vamos lá. Já cobramos ali pro Kroos. Messi ganhou. Pogba ali saiu tocando com o Griezmann. Bonucci, tu tá quase lá de fora do campo toda hora. Por causa de quê, Bonucci? Olha lá, já controlou lá pra fazer o cruzamento. Fez o cruzamento pro Cristiano Ronaldo. Vai dar merda, vai dar merda. Vai dar merda, vai dar merda, vai. Vai dar merda, vai. Vai dar merda, vai. Saprissa de Costa Rica. Vou deixar o replay dele aí. Ele mesmo tirou. E a maioria desses gringos é só gol assim, cara. Mas vamos lá. Dá pra ganhar. Esses gringos, a maioria não são. Não são muito viciados, não, cara. Vem. Kroos. Um bolão pro menino Neymar. Bateu pro gol. É. Neymar é o nome dele! Logo em seguida empatamos ali numa tabela ali de Neymar e Toni Kroos. É assim que se faz gol, gringo. É assim! Mas tu vai tomar o teu de cabeça também, meu. Vamos lá, Neymar tomou amarelo ali por ter tirado a camisa. Kroos já recuperou. Sérgio Busquets. Cristiano Ronaldo tentou passe pro Neymar ali. Puyol se antecipou. Griezmann, Kroos. Pra Bonucci pro Neymar. Griezmann ali já desviou, interceptou. Bonucci ganha de novo. Busquets, Boateng, Thiago Silva. Um lançamento lá pro Thiago, pro Di Maria. Ronaldinho. Não conseguiu. Fez a tabela ali, Messi com o Ronaldinho Gaúcho, que tocou pra Felipe Luiz. Felipe Luiz habilidoso. Boa, Pepe. Pepe, né, pai? Boa. Agora, passou. Ah, se ele queria tocar pro goleiro, não tocou. Vai, Messi. Não ganhou. Vai em cima, não. Vai em cima, não. Isso. Ah, era pra me ter pego. Era pra me ter pego de novo. Calma, Bonucci. Buffon. Bica pra frente lá procurando o Cristiano Ronaldo. Ganhou o Cristiano Ronaldo, mas tocou errado. Kroos recupera. Tocou. Kroos. Neymar. Ganhou. Ó, atraso de comando. Ah, mano. Eu que gosto de jogar driblando, é uma merda quando tá com essa bosta desses atrasos, cara. Bonucci, Neymar, pra Kroos, Kroos pro menino Ney. Menino Ney, boa, pro Kroos. Tá procurando um espaço ali, alguém aparecer, ninguém aparece, ele vai tocar errado, pô. Ninguém aparece pra receber, fica difícil. Boateng, tocou errado. Boa! Vai, Cristiano Ronaldo. Que bolaça! Olha lá, já tinha driblado antes de dominar a bola, mano. Konami, vê se no PES 18 vocês acertam isso, pelo amor de Deus. Já sabe que o servidor vai ser a mesma merda de sempre? Bota pra não poder enfrentar gringo, cara. Pô, a grande maioria das vezes que eu enfrento gringo aqui é atraso de comando, cara. E quando eu ganho a partida, eles mandam mensagem me chamando de lag, porque os caras não sabem que o servidor não aguenta. Aí, ó. Ai, porra. Boateng. Bonucci. Tem que se concentrar no jogo aqui, cara. Messi. O menino Neymar. Neymar. Pra Cristiano Ronaldo. Não ganhou ali. Ele toca com Noia. Noia. Saiu tocando. Ronaldinho Gaúcho. Gringo vem tocando a bola ali. Boa, Boateng. Bonucci. Neymar, Puyol. O Puyol marca muito, mano. Puyol marca demais. A ideia foi ótima. Boa, Pepe. Só bolão ali pro Di Maria, mano. Tá difícil. Pepe é Pepe, né, pai? Entende isso, gringo. Entende isso. Vem. Vai, Messi. Vai lá. Bolão pro Di Maria. Tem espaço. Tem liberdade. É agora a hora de devolver o gol de cabeça. É agora a hora de devolver o gol de cabeça. Se fodeu. Neymar!
bom fazer gol de cabeça nesses caras, mano. É muito bom. Aqui se faz, aqui se paga, gringo. Aqui se faz, aqui se paga. Vamos lá. Boa, boa. Olha só. Boa, Thiago Silva, monstro. Tocou ali, pepe, né, pai? O Messi, de Maria. Boa, de Maria. Fez merda, mas consertou a merda que fez. Cortar aqui pra dentro, tocar pro Cristiano Ronaldo, pro Kroos, pro Neymar, pro Cristiano Ronaldo. Um toquinho por cima pro Neymar! É Neymar de novo! Só no primeiro tempo, 3 gols do menino Ney. Já vai pedir música no fantástico menino Ney. Hat-trick do menino Neymar, de virada. Vamos lá, vamos aqui agora. Como a grande maioria de vocês sabe aí, é hora dos salves. Quem quiser ganhar salve aí, só pedir, que no próximo vídeo a gente manda, beleza? Essa galera que eu mando salve aqui é que pede, galera. Vamos lá. Um salve pro nosso inscrito Marcos Roberto. Salve, salve, Marcos Roberto. Obrigadão pela presença de sempre, meu mano. Um salve também pro nosso inscrito Shaolin Barros. Salve, salve, Shaolin. Tamo junto, meu brother. Um salve pro nosso inscrito Richard Dias. Salve, salve, Richard Dias. Esse nosso inscrito não perde uma live, não perde um vídeo. Novidade nenhuma, ele perde, tá sempre aí presente comentando sobre o vídeo, explicando o que aconteceu no vídeo, provando que ele assiste mesmo até o final. Salve, salve, Richard Dias. Um salve também pro clã Kamikaze, galera. Galera do clã Kamikaze aí. É, joga honestamente aí, não faz bug, não é derrubador. Então sempre que enfrentar alguém aí do clã Kamikaze, podem ficar tranquilos, beleza? Um salve também pro Felipe Silva. Salve, salve, meu brother Felipe Silva. E um salve pro nosso inscrito Luiz Felipe também. Valeu mesmo, salve, salve, Luiz Felipe. Um abraço a todos vocês que pediram salve aí, a todos os inscritos que estão assistindo. É isso aí, e vamos pro segundo tempo, galera. E rolou o melão pro segundo tempo, galera. De 3 pra gente, pro gringo. Vamos lá, começamos o jogo perdendo, mas conseguimos uma virada aqui ainda no primeiro tempo. Gringo não é de bobeira, não podemos dar mole, temos que... Boa, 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 boa. Vai, Bonucci. Boa, Bonucci. Isso aí, Bonucci. Isso aí. Bonucci essa semana tá sendo titular aí porque o Sérgio Ramos tá com a setinha, tá com a cortesia E, só vem seta pra baixo, mano. A grande maioria, Neymar, Cristiano Ronaldo, Di Maria, pro Messi, um bolão pro Di Maria, um bolão pro Serginho. Ia pegar de primeira, recuou pro Neuer ali, Neuer sai jogando muito bem. Vai, Boateng, vai, Boateng, não ganhou, foi certinho nos pés do Cristiano Ronaldo. Robin tenta a jogada ali, mas Kroos intercepta e vai lateral aí pro time do Cipriça, ou Saprissa, sei lá, da Costa Rica. Vamos, Bonucci, Mito. Boa, vai. Um bolão pro Neymar. Tem espaço. Voltou, cortou, arrumou um espaço. Vai bater pro gol daí mesmo, Neymar? Bate pro gol daí mesmo, Neymar. Demorei pra bater. Opa, quem vai pegar essa bola? Boa, Busquets. Kroos. Boa. Di Maria. Cristiano Ronaldo. Messi. Pro Messi. Gostei, pro Di Maria. Pra fora, Di Maria, meu filho. Não pode. Não pode. O cara tem que ficar bravo ao perder uma chance como essa depois de uma bela... Galera, dá mais gosto jogar assim, cara, nesse estoque de bola. Quando você consegue furar o bloqueio da zaga dos caras assim, cara. É outra coisa. Mas vamos lá. Cristiano Ronaldo. Pra Messi. Pra Di Maria. Não conseguiu ali. Pogba. Tocou. Boa, Kroos. Boa. Robin. Carregou. Tocou. Pro Cristiano Ronaldo. É sempre perigoso. Ronaldinho tá na... você quer... Tava na cara que você ia cortar ou ia cruzar, mano. Tava na cara. Por isso que eu não fui em cima. Vamos lá. Neymar. Opa, opa. Juiz não deu essa falta. Aí, rapaz, foi lá pra frente. Boa, Thiago Silva, monstro. Busquets. Cristiano Ronaldo de primeira pro Neymar. De primeira pro menino Ney. Neymar. De primeira pro menino Ney. Vai mandar pro meio da área. Passou os dois. Ai, caraca, eu não consegui cortar o Puyol, mano. Ele foi fominha demais. Boa, Busquets. Vamos lá. Isso. Que é sim, 3 em cima do Robin. Toca aqui. Isso. Thiago Silva. Messi. Pro Di Maria. Joga na direita, que passou. Pode, boa. Que Di Maria. Boaça. O lindo passe ali pro Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ah! Correu e não conseguiu reagir.
Como ele só fez um de cabeça na gente aí, só fez o cruzamento do gol mesmo. Então também só fizemos um cruzamento que deu em gol também. Vamos lá, Cristiano Ronaldo, boa. Pro Kroos, sobrou pra ele, bateu pro gol, Neuer. Encaixou, nem soltou ali. Boa, Cristiano Ronaldo, tocou pro Kroos. Pro Neymar, impedido, mano. Caramba, que isso. E eu vou falar a verdade, eu não fui nem tocar essa bola no Neymar, eu fui devolver no Cristiano Ronaldo. Não era nem pra ter tocado pro Neymar, mas tranquilo. Vamos lá, Neuer, ele avançou o time, então se a gente pegar um contra-ataque, vai ser mais fácil a gente parar aí na cara do gol. Gringo aí demora pra fazer a cobrança, mas faz, bica pra frente, Thiago Silva não ganhou, uma linda bola ali pro Robin, tocou, boa. Ah, deu pênalti, mano. Acertaram ele ali na área, pênalti. O juiz vai expulsar? Não teve nenhuma dúvida em marcar esse pênalti. Vai expulsar? Ele expulsou? A chance de marcar é boa. Goleiro preocupado. Amarelo. Na cobrança do pênalti. Ronaldinho, vou pegar teu pênalti, Ronaldinho. Vou pegar teu pênalti, Ronaldinho. Vou pegar teu pênalti, Ronaldinho. Ah! E é o gol do gringo pra manter ele vivo no jogo ainda aos 69 minutos. Lá, temos que tentar fazer mais um para desanimar ele. Mexer aqui no time. Thiago Silva. Ah, juiz, tu começou a dar tudo, meu irmão. Porra, outro cartão? Começou a dar tudo. Vamos lá, vamos mexer aqui, galera. Porque a gente precisa da vitória já para garantir o acesso. Então, vamos tirar aqui o Di Maria, colocar o Bale. Vamos dar uma chance aqui. Não, deixar o Ronaldo mesmo. Deixar o Bale. Kroos. É, vou mexer só aqui no Di Maria mesmo por enquanto. Vamos lá. Thiago Silva ali com o amarelo. Thiago Silva e Boateng estão pendurados. Vamos lá, Bonucci. Boa. Isso aí. Neymar. De cabeça. O Cristiano Ronaldo. É agora. É agora. Porra, o Puyol é muito chato, mano. E sobrou pro Messi. Bateu pro gol. Lionel Messi é o nome dele. Pra jogar um balde de água fria no gringo. Mas ele também não pode fazer um agora. Boa, Boateng. Puyol, ele que estava elogiando o jogo inteiro. Deu um mole ali. Ajeitou um lindo passe pro Messi. Aí, meu filho, o Messi. Não perdoa, né? Olha só, não podemos dar mole, fez isso, tem que interceptar esse cruzamento. 77 minutos, nada, ganhou ainda 4 pra gente, 2 pro gringo, Kroos tocou pro Neymar, tentou passar ali no raio-x ali, não passou. Boa, Bonucci, boa, Bonucci. Boa, Busquets. Boateng, tocou pro Pepe, é Pepe, né, pai? Boa, o Bale. Vem. Preocupado com a bola aérea. Sim, dá pra ver ali um bolo. Calma, Thiago Silva, calma. Recua lá pro Buffon e bica ali pra frente ali procurando Cristiano Ronaldo. Tomou uma porrada ali no alto, mas essas porrada não é falta aqui no pés. Pogba tentou o passe ali, ainda sobrou pra ele. Ai, meu Deus, boa. É agora. É agora. Tocou aqui. Ah, não. Calma. Boa, Boateng. Monstro. A zaga é muito boa, mano. Isso. Vambora. Ninguém alcança mais. Cortou. Passou no meio de todo mundo. De mais um. Ah, no último ali, mano. Vai tocar. Não tocou. Agora tocou. Busquets. Tocado. Caraca, galera, eu tive que ficar parado ali que meu headset aqui deu um problema. Por isso que na hora do Neymar ali ficou parado. Tive que levantar e espetar no videogame de novo, cara. Quase que ele faz o gol aí. Cara, eu tenho que comprar outro headset pra mim, cara. Meu filho tá conseguindo comer meu headset, cara. Ele fica jogando Minecraft com os coleguinhas dele.
defesa. Boa, Pepe. Botou o peito na frente. Estilo Pepe de ser. Vambora. Contra-ataque agora. Contra-ataque agora. Contra-ataque agora, mano. Juiz, acabou. Acabou não. Acabou não. Ah, acabou sim. Acabou sim. Acabou sim, seu puto. Isso, agora acabou. E acaba o jogo, galera. Voltamos para a segunda divisão. Saprissa de Costa Rica. Um jogo com atraso de comando, mas conseguimos aí. Conseguimos aí os três pontos. A vitória de virada é o que importa. Olha lá, ó. 5 cruzamentos dele e um nosso. Que a gente só fez esse cruzamento para fazer um gol mesmo nele, para ver como é que é bom. 4-1. 4-1 não, 4-2. Menino Neymar, 3 dele. O nome do jogo. Bonucci ali subiu de level. Level 47. Max Bonucci. 834 pontos. Vamos lá, agora já. Vamos subir aqui pra segunda divisão. Vamos lá para uns baú openzinho pra vocês, que eu sei que vocês gostam. Chegou aqui no 1 milhão e 200 mil GP, eu parei de juntar, né? Porque se os Legends voltarem, eu acho que com esse, não é possível que com 1 milhão e 200 mil eu não consiga pegar o Ronaldinho, cara. Não é possível que eu não consiga. Aí eu tô gastando aqui porque eu sei que vocês gostam. Vamos lá pro baú open, que a galerinha merece. Vamos aqui. Daqui só me interessa Pogba e Ibra. Vamos ver. Ué, hoje não tinha aquele só dourado e preta, não? Sacanagem, mano. Ah, passou a pretinha ali. Bamou. Mais um pouquinho, mamou. Vamos lá. Tem que fazer mais. Poxa, tinha que vir aquele só dourado e preta, mano. Aqui tem o Ibra, não tem? Pô, aqui não tem nem o Ibra, mano. Só me interessa o Pogba e o Agüero. Só que me interessa aqui. Mas tem uns outros jogadorzinhos aí, bom. Vamos lá, vamos ver aqui. Não! Claro que não. Tenho certeza, não aceitar. Tá louco? Vamos lá. Vamos ver, vamos apertar lá. Ah, a preta ali, mano. Pô, pelo menos uma douradinha. Vamos lá. E mais baú open aqui pra galerinha. Vamos ver. Do UEFA Champions League ali não interessa ninguém. Esse aqui ainda tem algunzinhos. Ah, a preta passou. Opa, outra preta, mano. Inaki Williams é bom, mano. Inaki é bom, jogador bom, bola prata. Vamos lá. Vamos ver. Vamos esperar passar a escrita. Passou uma. E foi. Ai, vai, buga, mano. Caraca. Ganso. Tá bom. Ótimo jogador bola ouro também. Vamos lá. Caraca, não veio uma pretinha, mano. Vamos lá. Vai. Ah, merda. Só prata lá, bugou de prata essa merda. Ricardo Pereira. Ricardo Pereira. Vamos aqui a última, galera. O último baú aqui, a última bolinha prata pra gente tirar. Vamos lá. Pretinha passou ali. As douradinhas. Pretinha de novo. Caraca, passou dourada pra caramba, mano. Vamos lá. Ah, no mínimo uma douradinha, tá bom. Pelo menos isso. Vamos ver quem veio. Faz uma graça. Isso, chutou ali. Agachou. Levantou e é ele. Veio pra porra. A Duriz. Galerinha que gosta de jogar no bug aí, ó. Um ótimo jogador. Então, galera, é isso aí. Vamos ficando por aqui. Lembrando a vocês, galera. Quem quiser aí curtir nossa página. Quem quiser ficar por dentro
das novidades do canal, dos vídeos, das lives. Curta a nossa página no Facebook, siga a gente no Twitter. O link dos dois vai estar aí na descrição, galera. Se gostaram do vídeo, deixa aquele like maroto para fortalecer o nosso humilde canal aí. Se não for inscrito no canal, gostar do nosso conteúdo e for acompanhar, galera, se inscrevam no canal e ativem o sininho, beleza? Então é isso aí, galera. Um abração e tchau, tchau, galera!